Olha aí pra você ligadinho aqui na Band, chega juntinho que já está começando o programa Sabores de hoje e com uma receita pra lá de gostosa. Meus amores, preparem-se porque hoje nós vamos fazer uma massa, uma verdadeira perdição. Quer babar? Então olha só o que é que você vai aprender no programa de hoje. Põe na tela! Não dou trégua ao meu coração. Você viu que gostoso, gente? Nós vamos fazer um penne à carbonara de Parma, né? Como assim, chefe? Não é um penne à carbonara? Não, nós vamos fazer de Parma e depois você vai entender por quê agora, quando você começar a anotar os ingredientes. Ah, antes de mais nada, lembrar você de casa que quando a gente fala o presunto de Parma que vai estar nos ingredientes, aí você vai dizer assim, ah, mas chefe, eu posso colocar o presunto normal? Pode, mas aí se você for colocar o presunto normal, não for colocar o presunto cru defumado, que é o presunto de Parma, coloca pelo menos um presunto defumado para ter um sabor diferente, entendeu? Vai ficar bem gostoso, tá? Então aproveite agora, pegue o caderninho de receitas e tome nota dos ingredientes. Agora anote os ingredientes para um penne alla carbonara de Parma. Você vai precisar de 300 gramas de massa tipo penne grano duro, tá? 10 ovos, 200 gramas de bacon picado, 75 gramas de presunto de Parma, 2 colheres de sopa de manteiga, 1 copo de requeijão, 2 caixas de creme de leite, 100 gramas de queijo parmesão ralado, 200 gramas de champignon fatiado ao meio, 1 colher de chá de orégano, 1 cebola roxa picada, 6 dentes de alho picados, 1 xícara de folhas de manjericão e 1 xícara de azeitonas roxas inteiras. Agora sim chegou a hora da gente começar a botar a mão na massa para fazer esse prato muito gostoso. E o melhor de tudo, sabe o que é? É que ele rende, gente, mas rende bastante. Primeira coisa que eu vou fazer é colocar fogo aqui nessa panela, que ela é uma panela aberta, vai ficar bem legal para a gente fazer a massa. Também mostrar a você que aqui eu tenho água para o cozimento da massa e essa água já está com o fogo ligado, porque vai aquecer, né? Sabe o que eu gosto de fazer, gente? Eu cozinho a massa e já passo direto para dentro do molho, né? Então é isso que a gente vai fazer aqui também. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é acrescentar a manteiga. Ô, chefe, já não pode colocar, por exemplo, o bacon, que vai dar uma fritadinha. E aí você vai aproveitar o sabor do bacon, a banha do bacon, aquele defumado. Para refogar os outros ingredientes, pode até ser, gente. Mas às vezes, né, eu gosto de comprar aquele bacon de lombo, que é o quê? Um bacon mais carnudo como esse que você viu nas imagens dos ingredientes. Aí ele não tem muita gordura. E outra coisa, a manteiga vai dar um sabor todo especial no preparo desse carbonara de Parma que a gente vai fazer. Ah, mas você vai gostar muito, viu? Então aqui, ó, manteiguinha derretendo. Agora sim, eu posso colocar o bacon. E aí nós vamos deixar esse bacon refogando deliciosamente. Eu gosto de fazer assim, ó. Presta atenção. Todo mundo fica nessa pilha de, ah, o bacon do carbonara é só refogado, não pode ser um bacon frito. Eu amo fazer um bacon crocante e jogar por cima do carbonara. Então, se você quiser também fazer essa experiência, pode deixar o seu bacon ficar bem crocante para você jogar por cima no final. Ele já vai ficar com o sabor do bacon no refogado, né? E vai ter aquela crocância, vai ser bem diferente. Como esse carbonara que a gente está fazendo, é uma receita diferente para que fique ainda mais especial, tá bom? Então deixa aqui, ó, o bacon dando essa refogada, porque daqui a pouquinho aí nós vamos colocar alho e cebola roxa. Ah, chefe, eu peguei uma vez uma receita aí do carbonara e aí não tinha o alho nem a cebola roxa. Ok,
Mas vamos combinar que é uma coisa meio sem graça, né, gente? Ah, pra fazer uma massa só com ovos mexidos, né? Por favor, vamos colocar... Ah, não, mas tem o bacon, mas só ovos e bacon? Não. Vamos colocar cebola, vamos colocar alho, vamos fazer um carbonara muito, mas muito saboroso. E o melhor, esse carbonara é diferente porque ele é cremoso. Você vai ver à medida que a gente for preparando aqui, tá? Ó, vamos lá. Aqui, o bacon, quando você vai... Sabe o que é o legal do bacon, né? O bacon meio que entrega que a cozinha tá gostosa, porque esse cheiro gostoso, né, do defumado do bacon invade a casa e já vai abrindo o apetite pro prato, né? Olha isso. Nossa, gente, é muito bom. Então começou a sentir aquele cheirinho de bacon defumado dentro de casa, imediatamente você acrescenta o alho picado e também a cebola roxa. Aí nós vamos refogar os dois aqui, ó, junto com o bacon. Porque tem uma outra coisa também que eu gosto muito quando eu faço esse prato, é não deixar apenas um simples refogado. Sabe aquilo que muitas vezes a gente diz assim, ó, doura levemente o alho e a cebola? Porque além de ficar gostoso, acreditem, né? A apresentação do prato também fica diferente, tá? Então você pode dourar levemente o alho e a cebola. É isso que a gente vai deixar fazer agora, ó. Ah, outra coisa. Você viu que mesmo a gente colocando a manteiga, olha isso, não vai ficar aquele excesso de gordura? Ó, já vai ficando até mesmo um douradinho aqui no fundo da panela, que dá um sabor. Vocês nem imaginam. Vocês vão entender na hora que vocês fizerem em casa e começar a provar desse novo carbonara de Parma, que é esse prato que a gente está ensinando hoje, tá? Agora, gente, que o alho e a cebola já está levemente dourado, nós já vamos acrescentar imediatamente o champignon. Olha que refogado gostoso que vai ficando, né? Depois, nós vamos colocar os ovos. Imediatamente, um pouco de orégano. Um pouco de queijo parmesão. Quietinho, no meu cantinho, boto pra quebrar, leva minha vida. Pimenta do reino. Sou de fazer, não sou de falar. E atenção pro detalhe, hein, gente? Apenas um toque muito leve de sal, porque já tem sal no bacon, no queijo, né? Então, de leve, um pouco de sal. Agora, a gente vai misturar e a gente vai fritar os ovos mexendo. E misturando todos os sabores, tá? Como duvidar, assim. Meu tempero, ai, mineiro faz. Olha que prático. É tão maneiro, ai, é bom demais. Não tem como duvidar. Vai aqui, ó. Vai bem. Meu tempero, ai. Aí você vai começar a perceber que os ovos estão ficando fritos, né? E aí a gente já começa a quebrar aquela textura de um ovo inteiro. Vai ficando mais fragmentado. Ó, está vendo? Pronto. Nesse ponto aqui, eu vou acrescentar as azeitonas inteiras, porque aí eu quero um pouco de sabor dessas azeitonas aqui no prato. E de preferência que a azeitona seja sem caroço, tá, gente? Olha isso. Hora de acrescentar o creme de leite. Aí, quando eu coloco o creme de leite, eu faço o seguinte, baixo o fogo, misturo tudo muito bem e aí deixo aqui na panela por aproximadamente uns 2 minutinhos, tá? Não precisa mais tempo do que isso.
tudo muito simples, né? Manteiga com bacon refogando, e a gente foi fazendo passo a passo até chegar nesse ponto, que é a hora da gente acrescentar o presunto de Parma, que são fatias assim, ó, que você vai rasgar com a mão, que é o que a gente chama de presunto cru, mas que se você não quiser usar o presunto cru, você pode simplesmente usar um presunto defumado, né? Só que, obviamente, o sabor desse presunto é muito bom, gente. É muito gostoso. Eu sempre rasgo algumas fatias dentro do carbonara e deixo uma outra parte para a gente colocar no final, para a apresentação ficar bem bonita, né? Então tá aqui, ó. Olha isso. Fica muito saboroso. É muito gostoso. Você vai fazer em casa e todo mundo vai simplesmente amar, você vai ver. Ah, outra coisa que eu coloco uma parte dentro e depois eu gosto de colocar também na hora da montagem do prato. Manjericão. Então aqui, ó, vai um toque de manjericão agora e eu deixo uma parte por último, né? Agora, você está vendo como está ficando sequinho, mesmo a gente tendo colocado o creme de leite no bloco anterior? É exatamente para isso que a gente faz, tá? Faz essa antecipação de acrescentar o creme de leite para que ele vá se misturando aos ingredientes, secando um pouco e se transformando num sabor de queijo, que é isso que acontece quando a gente cozinha por um determinado tempo o creme de leite. Agora, eu vou desligar o fogo e vou acrescentar aqui dentro o requeijão. Daí, por enquanto, eu só cubro assim, ó, o requeijão com todo esse refogado. Porque ele vai amolecer, vai ficar mais macio e a gente vai misturar daqui a pouco, tá? Lembra que eu falei para vocês que eu sempre cozinho a massa do lado do preparo do molho? E é isso que a gente faz. Para quê? Para deixar a massa sempre muito fresquinha e muito gostosa e no ponto certo de transferir para outra panela, porque é assim, presta atenção. Quando você for cozinhar uma massa, e isso é algo que eu ensino o tempo todo, gente, sempre quando eu faço uma massa, eu ensino isso. Quando você vai cozinhar uma massa, primeiro, água fervendo e não coloca fio de óleo nem azeite. Por quê? Quando eu coloco fio de óleo ou de azeite, eu meio que vou lubrificar a massa por fora. Então ela não vai pegar o sabor do molho. Outra coisa, se você deixa a massa já cozida no ponto certo, ao invés de pré-cozida, ela não termina de cozinhar junto do molho. Então ela não pega o sabor do molho. Entendeu? Por isso que a gente faz aqui, ó, juntinho, na hora, coloca a massa para cozinhar. Aí eu posso aumentar o fogo novamente. Deixo essa massa cozinhando para que ela possa ficar al dente. Então, só para você entender, uma massa grano duro, para chegar ao ponto de uma massa al dente, ela demora no fogo em torno de aproximadamente 8 minutos. A massa direto para a panela do molho. Ah, chefe, não precisa escorrer em um escorredor de massa? Não, gente. Até a umidade dessa massa que você vai usar vai favorecer o preparo final do prato. Agora, a gente vai para a finalização. Eu já desliguei o fogo, mas a panela, ela fica... Eu tô com água na boca, gente, ó. Ela fica aquecida e aí continua o cozimento aqui da massa, né? Com esse molho carbonara delicioso que a gente preparou. E aí, você lembra que eu falei que na montagem final eu gosto de fazer uma apresentação bem rústica? Então, o que é que eu gosto de fazer? Ó, aqui no finalzinho, eu gosto de colocar um pouco do presunto cru, que é o presunto de Parma, jogado aqui por cima, assim, ó, ó, ó. Meus amores, muito obrigado pelo seu carinho e pela audiência. Um beijo enorme no coração. E não esquece, eu encontro você no próximo Sabores. Beijo!